voltei com esse compacto na minha mão e fui atrás de uma banda. Eu conhecia o Márcio Montarroios, procurei o Montarroios, disse assim, Montarroios, eu gostaria que você fosse na minha casa ouvir uma coisa que eu fiz e eu queria te fazer uma proposta. Aí eu mostrei isso para ele e quando ele ouviu, disse assim, mas isso é muito bom, Ney, é um trabalho sério. Eu disse, é um trabalho com respeito à música, né? Aí ele montou a banda para mim. Era uma combinação muito única, né? Você ter o Guilherme Vaz, que é um cara assim, música concreta, música contemporânea, nada convencional, junto com Cláudio Gabis, que era um guitarrista argentino, que aquela coisa, né, mais roqueira, tinha coisa de cítara que ele tocava também, mas era mais, né, convencional, blues e rock. Tinha o Márcio Montarroios, trompete, que tinha acabado de voltar dos Estados Unidos e era aquela coisa, se formou na Berkeley, a escola de jazz, e era um jazzman, né? E tinha o Chacal na percussão, o Jorge Amar no violão. Sérgio Rosadas, que é o Gripa, saxofone. Então a banda era e eu de bateria. Nós ensaiamos muito, com total liberdade. Sabe aquela coisa assim, cada dia que chegava, tinha dias que dizia assim, vem cá, esse arranjo tem que ter um fim, tem uma hora que ele tem que ser algum arranjo, porque cada hora eles iam tocando outra coisa. Sabe, cada hora ia tocando outra coisa. Disse assim, vocês não podem, tem um momento que esses arranjos têm que virar né? Aí sim, aí fomos, a gravadora me mandou gravar esse disco aqui, num estúdio aqui no Rio de Janeiro. Péssimo estúdio. Não tinha condição de fazer esse disco. Eu pretendia uma coisa mais elaborada em termos sonoros, né? E aí eu peguei a minha Brasília, fui com o Billy Bond, dirigindo daqui lá a São Paulo, para chegar lá no diretor da gravadora e dizer assim, olha, se vocês querem que eu faça um disco que preste, vocês têm que me botar num estúdio que preste. Não pode ser aquele. Entramos no estúdio, lembro que era do Prat, do Rogério do Prat, e cresceu muito, certo? Normalmente, nos estúdios, eu tinha muita experiência em gravar em estúdios americanos. Nos estúdios aqui no Brasil se gravava com 2, 3 horinhas. Nós tomamos o estúdio dia e noite, porque a capacidade criativa, ela não tem horário. Num clima muito bom, a gente gravava à noite, super ao vivo. Não tínhamos a tecnologia de hoje. E era pegando o touro à unha mesmo. Nos arranjos, eu acho que, como eu disse, que ninguém tinha assim, uma autoridade para ser diretor musical nem nada. Cada um contribuía com o seu talento e o seu instrumento. Mas a partir do momento que eu toco de uma determinada maneira, vai influenciar no conjunto todo. Então, acho que todo mundo fazia um pouquinho o papel de arranjador de uma certa maneira ali, apesar de ninguém levar o título disso, né? Viscerais, eram reais as gravações. Tanto é que se você escutar o DVD hoje, ou o CD, ou não sei o que, tem até alguns pequenos erros, certo? Que a mim não me importavam. Eu preferia o gás do Márcio, do solo do Márcio, o volume que estava um pouquinho fora, passava uma distorçãozinha, eu preferia que fosse visceral, porque senão ele vira pasteurizado. O disco acabou ganhando um apelido, né? Sim, o Homem de Neandertal. Vamos falar dessa faixa, então. Você que abre o disco, não é isso? Sim. Quando você bota o disco para tocar, ele não entra numa música. Começa sons de floresta, bandos de macaco gritando, araras, papagaios. Era uma tudo intencional. Era um disco que eu cantava Deus Salve a América do Sul, né? Então eu queria que ele fosse todo permeado dessas sonoridades. Tem momentos aí em que ele não tem silêncio entre uma música e outra, ele tem assim, uma hora é água correndo, outra hora é vento soprando, outra hora são passarinhos, então ele tem sempre uma coisa que vai por dentro do disco todo, que são sons, né? Que foi o que as pessoas estranharam no disco, porque quando botava o disco para tocar, em vez de entrar eu cantando, entravam macacos gritando, né? Não sei se aí na gravação está, mas no show
eu acabava de cantar Eu Sou o Homem de Neandertal e rosnava pro público, rosnava igual um bicho mesmo, sabe? Era uma coisa assim. Eu sou o homem de Neandertal. Catando caramujo na beira do rio. Eu sou o homem de Neandertal. Corsário. Corsário é uma João música Bosco, do João Bosco, que é uma música que eu adorava cantar. E o assunto aí também, esse assunto para mim era meio subversivo, sabe? Por você, eu dei um corsário preso. Vou partir a geleira azul da solidão e buscar a mão do mar e arrastar até o mar. Kubanacan é a coisa mais latina do disco, né? É uma música em espanhol, que eu sempre, hoje, gosto de cantar em espanhol, porque eu gosto, entendo o que eu estou falando, entendo do que se trata, o sentimento, portanto, me sinto apto. Eu jamais cantaria em inglês porque eu não sei. Kubanacan, misterioso país del amor, donde forman tus campos en flor, un vergel primoroso. Kubanacan, maravilha de luz e calor. Açúcar Candy, Sueli Costa. O Açúcar Candy é uma música. Ela fazia parte de uma peça infantil. Agora, quando eu ouvi a letra, eu disse, eu não estou acreditando. Quando me mostraram, eu disse, e essa música aqui? Porque eu achei ela totalmente erótica. Eu disse, não, isso é uma trilha de uma peça infantil. Eu disse, mas que peça infantil é essa?